presidente Lula fala agora durante um encontro com o rei espanhol, Felipe VI. Vamos, portanto, ouvi-lo. Ministro do Trabalho, ministro da Educação, Nízia Trindade, ministra da Saúde, Luiz Marinho, ministro do Trabalho, Luciana Santos, ministra da Ciência e Tecnologia, Aneli Franco, ministra da Igualdade Racial, Márcio Macedo, ministro-chefe da Secretaria-Geral da Presidência, senador Renan Calheiros, presidente da Comissão de Relações Exteriores, embaixador Orlando Leite Ribeiro, embaixador do Brasil em Madrid, Márcio Dias Rosa, secretário-executivo do Ministério do Desenvolvimento, Jaime Afonso, chefe da Casa Real Espanhola, Afonso Sanz Partolés, conselheiro diplomático da Casa Real Espanhola, Henrique Iturriaca Saldanha, diretor-geral para a Ibero-Americana e Caribe, embaixadora Maria Luísa Escorel, secretária da Europa e América do Norte e Ministério das Relações Exteriores, Georgiana, presidente da PEC Brasil, embaixadora Vera Cíntia Alvarez, cônsul-geral do Brasil na Espanha, minha querida companheira Janja, meus amigos e minhas amigas. Agradeço ao rei Felipe VI pela calorosa acolhida que nos oferece na magnífica Madrid e nesse esplêndido Palácio Real. É uma imensa alegria poder retribuir a visita que Sua Majestade fez por ocasião da minha posse como presidente. Retorno à Espanha empenhado em relançar nossa parceria estratégica que tivemos a honra de estabelecer há 20 anos. Além de nosso patrimônio de cooperação e afinidades culturais e linguísticas, temos também uma relação política e econômica de alta importância. Somos duas grandes democracias. Nosso comércio bilateral chega a quase 15 mil milhões de dólares e tem demonstrado um grande dinamismo. A Espanha se consolidou como o segundo maior investidor estrangeiro no Brasil. Estão sediadas em nosso país mais de 1000 empresas espanholas nos mais diversos setores da economia brasileira, como finanças, telecomunicações, construção civil, infraestrutura e turismo. Não é, portanto, uma casualidade que eu visito a Espanha nos primeiros meses do meu governo. Durante minha primeira viagem à Europa, minha vinda aqui demonstra a importância de nossas relações com este país amigo. O óculos está me atrapalhando. Nossas relações bilaterais também possuem fortes lastros humanos, calçados em nossa herança ibérica comum em um futuro e um fluxo migratório dinâmico. Vive hoje na Espanha cerca de 165 mil brasileiros, muitos dos quais binacionais. No Brasil, estima-se que vivam de 10 a 15 milhões de descendentes de espanhóis, cujas trajetórias pessoais se entrelaçam com a própria história do meu país. Majestades, compartilhamos com a Espanha valores fundamentais, como a proteção dos direitos humanos, a promoção de políticas de inclusão social e o combate a todas as formas de discriminação. Acreditamos em uma ordem internacional fundada no direito internacional com o objetivo maior da preservação da paz. Brasileiros e espanhóis estão comprometidos com o desenvolvimento sustentável e com as transições energéticas e ecológicas. Compartilhamos a urgência de agir para proteger o meio ambiente e combater as mudanças climáticas. Também é momento para recolocar como prioridade no centro da agenda internacional a erradicação da fome e da pobreza. Não haverá sustentabilidade sem justiça social.
tampouco haverá sustentabilidade no mundo em guerra. O Brasil condena a invasão da Ucrânia pela Rússia. Defendemos a Carta da ONU e o direito internacional. Mas queremos abrir caminhos para o diálogo e não obstruir as saídas que a diplomacia oferece. Sem o cessar-fogo, não é possível avançar. Essa guerra no coração da Europa é uma tragédia para a humanidade. O mundo precisa de paz. O mundo também precisa de solidariedade. O Brasil viveu a experiência trágica do negacionismo. 700 mil brasileiros e brasileiras tiveram suas vidas ceifadas pela pandemia do Covid-19. Metade dessas mortes poderiam ter sido evitadas. Na Europa e na Espanha, felizmente, a ciência se impôs. Não houve atraso na obtenção de vacinas e prevaleceu a ação coletiva que venceu o individualismo egoísta e as campanhas de difamação. Majestades, ao reiterar o agradecimento pela acolhida à minha esposa e a mim, e à delegação que me acompanha, e é com esse espírito de fraternidade e com o olhar voltado para o futuro, eu quero convidar todos os presentes a me acompanhar num brinde à vida, à crescente prosperidade do povo espanhol, às boas relações entre o Brasil e a Espanha e à saúde e felicidade pessoal de Vossas Majestades. Muito obrigado. 9h39, estamos aí, portanto, acompanhando o brinde. Presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, acompanhado de sua comitiva, acompanhado da primeira-dama Janja e também do rei da Espanha, Felipe VI. Discursou, fez ali um abre-alas, né? Aquele início de conversa e tudo mais, falou algumas palavras muito parecidas com as quais ele acabara de falar com o premier espanhol, também num outro encontro bastante importante que a gente vai... falar bastante aqui no live CNN, disse algumas palavras, propôs um brinde e agora todos sentados. E a gente do lado de cá no Brasil, às 9h39, que já virou 9h40, espiando o que mais deve acontecer daqui para frente. Tá...